É lamentável uma obra dessa aqui, viu? Lamentável, uma coisa que dá vontade de chorar de raiva. Mas isso aqui dá raiva mesmo. É doido, bicho. Tanto para servir a população ao acolhimento. O quartel devia ser... O devia ser bloqueado por causa disso aqui. É, para... Lamentável isso aqui, um desperdício de dinheiro público. Ninguém toma providência, né? Uma obra bonita dessa. Quê? Hã? Quer dar uma palavrinha aqui? Você não tem como. Isso aqui.